gente tá falando do show de calouros, falando de momentos inusitados, mas entre os jurados, tinha treta? Como é que era essa história? Vaidade, não. Olha para um lado, aí não, tá aparecendo mais que eu, porque televisão, olha, não. Só Jesus na causa, né? Ah, mas, ele fala então, mais. Então, no show de calouros não tinha. Se tinha, meu filho, eu não sabia. A Mara disse lá que ela tinha as tretas dela comigo, mas é coisa da Mara. Não era coisa minha, era coisa da Mara. Você entendeu? Então, ela assim... Ela falou disso. Ela falou no programa. É, mas era dela, você entendeu? Ela era muito jovem, era muito menina, estava chegando, estava chegando da Bahia, então... É, mas eu estava lá, eu sempre fiquei sentada. Eu se teve... A gente era muito unido. A gente tinha uma sintonia, por exemplo... Araca, ela era um divisor, né? Tinha aquela ponta que revezava muito, que tinha os convidados, e a nossa ponta nunca mudava. Era eu, Décio e Sérgio. Então, aqui, a gente tinha uma dinâmica que eu falava um negócio, o Décio já sabia o que era para pegar daquilo, falar, e a gente já montava pro malandro. E quando a gente sabia que o malandro tinha alguma coisa para fazer, a gente já começava a montar daqui, mas não era combinado. Eu quero que você entenda isso, não é combinado. É química mesmo. É na oportunidade que você tem de usar um negócio, você fala, o Décio pegava, eu pegava e jogava para ele e ele terminava. Entendeu? Então aquela ponta sempre foi a ponta que fazia o acabamento do negócio. A ponta do malandro, Décio e eu. Você entendeu? A Araca era neutra. Araca não se juntava com ninguém. Adorava ela, mas ela era ótima. Ela também não precisava se juntar. Mas não era se juntar. Era uma coisa, eu não vou te dizer, era uma coisa muito orgânica, nossa. Então não tinha isso. E o Pedro de Lara, hein? O Pedro era maravilhoso. Ele era daquele jeito ranzinza? Então, as pessoas acham que o show de calouros, que ali existiam personagens. Não existem personagens, nós éramos nós mesmos. O malandro é assim até hoje. Verdade. O Décio é assim até hoje. Até hoje. Eu sou assim até hoje. A Flor é assim até hoje. O Wagner era daquele jeito. A Araca era daquela. A Elke Maravilha sempre foi daquele jeito. Você encontrava a Elke às 6 horas da manhã, a meio-dia, 2 horas da tarde. Ela era do mesmo jeito. Montada. Era daquele jeito. Pai daqui, desigreia, é aquele jeito. Não eram personagens. Nós não sabíamos quem ia entrar lá, quem ia se apresentar. O dia que o Silvio queria perturbar a Cid Almeida, que era a Cid Almeida odiava Fuscão Preto. Aí ele pegava nas fichas todos os calouros que ia cantar Fuscão Preto e ele sabia que ia cantar mal. Aí ele chamava um atrás do outro. Ela começava a se... Esse mato esquela, não toma banho, vem com tudo isso. Ela tinha um pavor quando o cara encostava aqui na frente dela. Ela queria morrer. Aí tinha dia que ela vinha com... Ela vinha de trem, né? Que ela não andava de avião. Naquela época tinha trem. E ela vinha com os cachorros dela, tudo, né? Sunieri, os cachorros, não sei o quê. Quando ela tava meio ferrada com os cachorros, não sei o quê, ela ficava reclamando lá o programa inteiro dos cachorros. Era muito legal, gente. Eu vou falar, é um tempo que não volta mais. Não adianta, não adianta. Quem viveu, viveu. E uma televisão que não volta mais. Não volta. Não, hoje não. As pessoas falam que nós somos ícones, né? Sem dúvida são. Vou saber? Eu ia saber que naquela época que eu fazia aquela coisa lá, que a gente ia virar ícone? Que a gente ia virar a referência de uma década? E virou. Hoje, às vezes, eu encontro pessoas que começam a chorar quando me encontro. Depois de... Eu falei, gente, que é isso? Naquela época, tudo bem, né? Sabe, a gente tava no auge, mas hoje em dia as pessoas ainda se emocionam quando te encontram.